a Deus, Santo Deus. Thank you.
muito lindo assim. Eise, é o nome do acompanhamento, Eliseu, é Eise Country 1, tá aqui, né? Abençoe, Eliel. Eliel de Jesus, né? Qual que é? Posso dar uma olhadinha na listinha aí? Thank you.
toca o hino do tio Roberto, o hino 245. Bênçãos traz moças, se com
Cristo, o Verbo do Santo Ser.
Santo Deus, esse hino é uma dádiva. Só Jesus é amigo verdadeiro.
sublime amor assim jamais foi visto, a não ser em Jesus Cristo, Emmanuel. Só Jesus e amigo verdadeiro, conservar desejo a ser. Vida no madeiro.
Glória a Deus. Deus que abençoe os irmãos que ficaram, tá? Na live, que cantaram junto conosco, que se alegraram junto conosco. Tá? Deus que abençoe a todos. A gente vai ficando por aqui, tá? Na próxima semana não vou fazer a live. Estarei viajando, passeando um pouquinho com a família. E dia 7 a gente está de volta aqui, tá bom? Espero que haja uma outra oportunidade para eu trazer minha irmã mais uma vez. Para mim fica até mais fácil quando tem alguém cantando aqui o solo, né? E foi de grande alegria para mim ela estar aqui hoje, né? Cantando junto comigo. Fiquei muito feliz. Foi um presente para mim, sem dúvida nenhuma. E eu acredito que para vocês também, né? Trouxe alegria para todos nós. Deus que abençoe a todos, tá bom? Ore a Deus por nós e oremos a Deus pela nossa irmã Maísa, tá bom? Não vamos esquecer dela não, tá? Bom, Deus abençoe a todos também. Foi um prazer fazer essa live. Foi difícil, mas conseguimos, né, enfim, agendar aqui e conseguir fazer essa live. Fiquei muito feliz também, muito contente que deu certo. A gente fica um pouco nervosa, né? Porque é a primeira vez que eu faço. Mas espero que terá mais outras oportunidades, se Deus quiser. E fico feliz que, pelos comentários aqui, vocês ficaram felizes também, né? Com a nossa live. Então, Deus abençoe a todos e a paz de Deus. Essa live é feita com muito carinho, viu, irmãos? Muito carinho. Às vezes dá algumas coisas erradas aqui, internet e tal. Já chegou de marcar live aqui, eu até anunciar, e na hora de fazer a live a internet não funcionar ou dá problema no computador. Sempre algum imprevisto acontece. Mas na medida do possível que Deus abençoe, a gente faz com muito carinho, só Deus sabe o tamanho do carinho, tá bom? Então, quem puder compartilhar também o canal, tá bom? Para que outros irmãos participem junto conosco, tá bom? Então, Deus que abençoe a todos e até a próxima live no dia 7, se Deus quiser, tá bom? E uma boa virada de ano para todos vocês. Deus abençoe.